Oi. Não, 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 não fica assustada. Por que que você não foi na escola? E o que você tem a ver com isso? Bom, eu só queria saber isso. Eu me preocupo com você. O que que foi que aconteceu? A Carol disse pra eu não falar com estranhos. Não, mas eu quero ser seu amigo. Mas eu não.